nossa convivência, Leandro, tem sido uma lição de vida para mim. Você é um homem incrível. Um homem que muitas vezes eu duvidei que pudesse existir. Depois de todo esse tempo, eu ainda me pego admirada com suas demonstrações de bondade e humildade. Meu Deus, como é possível alguém ter um coração tão lindo e tão imenso? Cada vez mais eu acredito que você está certa. Isso que estamos vivendo, de tão lindo que é, só pode ser obra dele. Você é uma menina especial. Todos que te conhecem repetem essa palavra, especial. Como que uma menina pode ser tão meiga, leve, graciosa e ao mesmo tempo ter uma presença impactante, uma energia forte que eleva as pessoas ao redor, fazendo com que todas queiram estar perto de ti? Nesses 3 anos em que nós nos conhecemos, você conheceu minhas alegrias, conheceu minhas tristezas, conheceu os meus sonhos e tomou tudo para si, tomou tudo como seu. E tudo que você faz, Leandro, como você mesmo gosta de dizer, é em prol do meu sorriso. Quando eu olho para o futuro, agora eu vejo que é o nosso futuro. Eu enxergo o crescimento, porque você tem o dom de extrair o melhor de mim.